this. O programa Destaque de hoje está recebendo aqui nos estúdios o Dr. Manuelito Eduardo Campos, da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza, com muito prazer, a professora Ludgard Oliveira Cavalcante Barros, ela é antropóloga, doutora e mestrado em Ciências Sociais pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, pós-doutora em Ciência da Literatura pela UFRJ, pós-doutora em Antropologia pela Unicamp, bacharelado e licenciatura em Ciências Sociais pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, graduada em Fisioterapia pela Escola de Reabilitação do Rio de Janeiro, atualmente é professora da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, em graduação e pós-graduação e pesquisadora da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Tem experiência na área de antropologia, com ênfase nos temas pensamento social brasileiro, catolicismo popular, antropologia da violência, antropologia da literatura, Memória e História Oral, Movimentos Sociais, Antropologia Política, autora dos livros A Terra da Mãe de Deus, um estudo do movimento religioso de Juazeiro do Norte, Arthur Ramos e as Dinâmicas Sociais de Seu Tempo, e a derradeira gesta Lampião e Nazarenos, Guerreando no Sertão, organizadora e co-organizadora de livros sobre Otávio Brandão, Guerra Peixe e Memória, História Oral dos Bairros Portuários do Rio de Janeiro. Escreveu mais de uma centena de capítulos de livros e artigos em periódicos e jornais do Brasil e do exterior. Professora, muitíssimo obrigado pela sua participação aqui no programa Destaque. A primeira pergunta que eu faço para a senhora, eu queria saber um pouco por que a senhora começou a estudar este mundo da antropologia e das ciências sociais. Como foi, por que a senhora, por exemplo, não é médica? Por exemplo, por que a senhora, não, eu quero estudar o homem, eu quero estudar o povo. A religiosidade, como foi que a senhora entrou nessa história de estudar o homem? A família queria que eu fosse médica, mas desde o colégio, desde a escola pública em Maceió, desde o grupo escolar, eu gostava de história. Eu lia a biblioteca toda do grupo escolar, eu lia a biblioteca toda do Instituto de Educação, lia todas as biografias. Era apaixonada por história. Quando eu cheguei no Rio, em 63, os meus irmãos queriam que eu fizesse medicina e me botaram num cursinho pré-vestibular de medicina lá no Rio. Mas eu fiquei sabendo que havia um curso que, se eu entrasse nele, eu já estava empregada no mesmo ano. Então, eu queria ganhar a vida para me libertar da dependência e fiz fisioterapia. Eu entrei em fisioterapia em março de 64, em maio eu já era uma estagiária remunerada e pude dizer à família, não quero ser médica, vou fazer fisioterapia, a família não aceitava. No fim do ano eu fui para a Nacional de Filosofia fazer o vestibular para a História, que era o que eu conhecia. E lá no cursinho pré-vestibular tinha um rapaz que cuidava do curso, cujo irmão era antropólogo. Eu não sabia o que era antropólogo. E aí quando eu fui me inscrever para o vestibular de História, estava aberta as inscrições para Ciências Sociais. Então eu li a minuta dos dois editais e é essa que eu quero. Aí me inscrevi para Ciências Sociais e estou aí até hoje. Mas eu digo que os cursos que eu fiz me ajudam a ser o que eu sou. Eu não sei o que eu faria se eu não fosse fisioterapeuta. Além de fisioterapia, eu fiz, por meu gosto, curso de corte e costura, depois um curso de alta costura, depois um curso de interpretação de figurino. Então, eu me sinto uma pessoa que eu sou fisioterapeuta. Eu sou costureira, eu sou antropóloga, socióloga, cientista política, historiadora, dona de casa, adoro bater papo e adoro cozinhar.
E por que que de repente a senhora começou a pesquisar Juazeiro? Que eu, principalmente em relação àquela sua tese, me parece que é uma tese, né? Uma dissertação de mestrado sobre a terra da Mãe de Deus. Como foi a sua aventura de chegar a Juazeiro? Porque eu nasci no Alto Sertão de Alagoas, no sertão da Zona da Seca, o município de Santana do Ipanema, e no meu povoado, que se chamava Capim, passava um afluente, um rio periódico pequenininho, que era afluente, o Riacho Desumano, ficava na Desumano, olha que nome lindo. O Riacho Desumano, na propriedade do meu avô, era afluente do rio Ipanema, também outro rio periódico, que era afluente do São Francisco. Então, esta região, por excelência, era região de Romaria para o Juazeiro. Além do que, a minha bisavó, que morreu com 106 anos, em 1961, ela era do Brejo da Mãe de Deus e, com 14 anos, ela foi crismada pelo padre mestre Biapina. E era uma grande contadora de história, contava as práticas de Biapina. E é verdade que os familiares da senhora foram sequestrados por Lampião? Minha mãe, uma irmã dela e a esposa de um tio dela foram sequestrados por Lampião. E elas foram trocadas por 10 contos de réis. E era muito dinheiro 10 contos de réis, só para a gente contextualizar com a atualidade? Uma vaca custava 50 mil réis. Imagine quanto era 10 contos de réis. Era muito dinheiro. Muito dinheiro. Era muito dinheiro. Aí a mãe da senhora ficou sequestrada numa casinha lá no... Capim? Foi em Capim mesmo? O Lampião, no Capim, ele entrou... Primeira coisa que ele fez foi entrar na casa do meu avô. O meu avô e os homens da família estavam no Recife, quando o Lampião entra no povoado, e ele foi rezar na casa do meu avô, que tinha uma Santa Bárbara enorme. E ele estava rezando lá. Claro, o pessoal pobre foi mostrar quem era a família rica e levaram exatamente onde estava minha mãe, escondida com a irmã. E o Lampião apanhou e foi para uma casa e botou as mulheres, porque o Lampião era muito racista, né? Com certeza. O Lampião era um sujeito muito racista, e pela minha cor... Pela sua cor, a sua família era branca, né? Bem vestida. Minha bisavó era uma mulher loura de olhos azuis, todas as mulheres muito brancas, e todas as mulheres na lei dos beatos, todas de manga comprida, não cortavam cabelo, não usava roupa sem manga. Eu mesma, até 62, eu não podia cortar cabelo, botar calça comprida, nem maiô, nem nada. Então, eu vivi nesse mundo dos beatos, com todas as histórias do cangaço. A minha mãe rezava pela alma do Lampião, exatamente porque, enquanto os cabras ficaram estuprando mulheres da pobreza do meu povoado, ele botou a mamãe e a irmã dela, que eram grandes bordadeiras, para ficar bordando. Essa história que o Lampião costurava a roupa dele, história de Frederico Pernambucano, esse pessoal, porque a minha mãe ficou sentada, o Lampião perguntou, vocês sabem costurar? Sabem bordar? E elas começaram a bordar bandoleiras e bordar bisacos para ele. E ele, a senhora sabe escrever, sei escrever, e ficar escrevendo bilhetes, pedindo 10 contos de réis, 5 contos de réis, 2 contos de réis. O Lampião colecionava bilhetes, na hora ele só escrevia o nome de quem era o destinatário. E no final, ele, muito racista, dizia, isso aqui é uma família brancos, vestida no procedimento, sabe ler, escrever, costurar e bordar. E quando elas estavam lá, aí a minha bisavó chegou cercada, porque o Lampião invadiu o Capim com 100 homens montados a cavalo, gritando. E
a minha bisavó chegou presa, os homens com ela, com o Sabino, trazendo ela presa. Capitão, essa mulher veio aqui, quer falar com o senhor. Aí o Lampião perguntou, quem é a senhora? Ela disse, eu vim defender a honra das minhas netas e da minha nora, que o senhor está com elas aqui. Ao Lampião, minha senhora beijou a mão dela, era uma mulher loura, de olhos azuis, viúva, com a roupa preta e uma blusa estampada de preto, um xale preto na cabeça e o rosário do Padre Cícero. E o Lampião disse para ela, mas a honra dessa família, quem está defendendo é o capitão Virgulino Ferreira. E veja aqui onde elas estão aqui. Nesse quarto, quem estava na porta? Ezequiel, sentado na porta com um fuzil, na porta do quarto. Era irmão do Lampião? O irmão mais novo do Lampião, Ezequiel, dando guarda para as mulheres da família, e os dois cachorros do meu avô, dois filas. E estavam lá sentados, o Lampião mandou ela entrar. Daqui a pouco chegou a minha avó, presa. O que é que a senhora veio buscar? É a honra das minhas filhas que estão sequestradas. E o Lampião, não, a senhora só tem que arranjar 10 contos de réis. E quando ele foi embora, que ele devolveu as mulheres, ele reuniu. Ele tinha dado ordem para ninguém fazer nada. Porque, na verdade, ele foi para o Capim atrás de matar um grande desafeto dele, que uma única irmã do meu avô materno casou com um homem cujo tio era intendente de Santana de Ipanema. E em 1916, eu estou falando de 27, quando Lampião entra no Capim, é 1927. Ele sequestra a mamãe em 27. Em 16, o Lampião era cabra dos porcinos no município de Santana de Ipanema. E eu recebi essas entrevistas pelas pessoas que conheceram ele. E como foi a entrada da senhora? Em 1916, o intendente de Santana, com o seu filho, que chamava Ferreira, organizou uma volante para dar fogo nos porcinos. E esse marido da irmã do meu avô materno deu fogo em Lampião, em 16, em Ouro Branco, município de Santana. 11 anos depois, o Lampião invadiu o Capim para matar esse homem, que a gente chamava de Zé Velho. Era Manuel Zé Ferreira de Melo. Ele entrou para matar. Então ele entrou gritando, Zé Ferreira! Bandido, vou lhe matar, vou lhe sangrar vivo como um bode. Só que o cara era esperto, tinha corrido. Ele aproveitou e foi roubado 10 contos de réis, sequestrando a minha mãe. E aí, quando ele viu, ele disse para não fazer ele mais nada no lugar, mas tinha um sujeito, fumava cachimbo, o pensamento, era um cabra dele, que veio da Serra do Teixeira, estava fumando, e entrou no armazém do irmão do meu avô, fumando, e explodiu um barril de pólvora. O cabra morreu, teve um incêndio, e ele disse que aquilo não ia se dar bem. Na hora dele sair, ele juntou o povo do povoado e disse, vão ficar mulher aqui até o fim da minha vida. Se alguém levantar uma dúvida sobre a honra dessa família, eu venho e mato até menino de peito. Para eu conseguir essas entrevistas, foi um trabalho muito grande. Quando eu fui escrever a minha tese, os que estavam vivos diziam, não, mas se nem você sabia, não era para ninguém saber. Todo mundo tinha medo do Lampião na década de 80 do século 20. Ainda tinham medo do Lampião e não queriam contar a história. A minha mãe tinha contado, mas isso não valia para uma tese de doutorado. Eu saí entrevistando pessoas. Por que eu fui estudar? Porque quando eu cheguei em 65, que eu entrei na Nacional de Filosofia, foi o tempo do Liberô Geral, né? É verdade. E eu saí de Alagoas e fui para a capital do Liberô Geral e entrei na Nacional de Filosofia e, para meu espanto, nem os professores nem os alunos sabiam nada do que era o Nordeste. Me diziam coisas horrorosas, como... Padre Cícero era amigado com as beatas, todo
todo nordestino, todo sertanejo é fanático, assassino, ladrão, tudo bandido. Aí a senhora foi para Juazeiro fazer essa pesquisa. Aí, a senhora chegou lá, as pessoas... A senhora teve acesso a toda a documentação? Foi nada, fácil? Nada. Porque a minha mãe morreu em 72 e quando eu fui mandar celebrar a missa, eu já era professora da Federal do Rio, no Largo de São Francisco, e tinha a Igreja de São Francisco. E eu contratei uma missa em Niterói, onde eu morava, e outra ali onde eu trabalhava. E quando eu fui para a missa da minha mãe, que a gente distribuiu os santinhos, aí o padre veio conversar de onde a senhora é, com missa de finado. Aí eu falei com ela, sertaneja de Alagoas, e ele me disse o nome dele, José Sobreira. Aí eu tinha lido o padre Azarias Sobreira, o patriarca do Juazeiro, a minha mãe tinha, que o meu irmão mais velho deu de presente a ela. Aí eu disse, o que o senhor é do padre Azarias? Aí ele disse, sou primo, e ele me ajudou muito a ser padre. Eu disse, me dê o endereço dele. Aí em janeiro de 73 eu cheguei em Fortaleza e fui atrás do padre Azarias. E o padre Azarias chamou o Renato e disse a mim, minha filha, eu já estou morrendo. E o Renato que lhe ajude a lhe dar material, que eu já vou embora. Eu publiquei esse livro e eu pedi ao padre Cícero, que eu passei a minha vida toda com a obrigação de escrever esse livro, o Patriarca, e nunca tive coragem. Aí eu já estava morrendo e pedi ao padre Cícero e a Deus que me concedesse o milagre de eu dar esse depoimento, porque eu tinha medo de chegar diante de Deus com o pecado da omissão. Eu sabia tudo que tinha sido feito contra o padre Cícero e não tinha escrito o meu depoimento. Eu tinha medo de chegar diante de Deus e ele me deu a graça de escrever esse livro. Então, todo o tempo que eu tenho já está a ganho. E a senhora vai para o Juazeiro e eu passo tudo que eu sei, me deu depoimentos fantásticos para escrever sobre o padre Cícero. Que o meu desafio no Rio era, eu preciso saber se o mundo onde eu vivi foi uma ilusão. Portanto, a universidade brasileira diz o que é um sertanejo, diz o que é o padre Cícero, ou eu vou apanhar o instrumental teórico que a universidade tem e vou voltar com esse instrumental para o meu mundo. Mas quando a senhora chegou em Juazeiro, o doutor Ralph Della Cava já tinha tido acesso aos documentos. Documentos, né? Eu não tive. Eu passei 5 anos sem acesso. Mas por que o pesquisador estrangeiro tem diferença do pesquisador brasileiro? Olha, o Renato escreveu uma carta. Não. O Renato escreveu um bilhete para o amigo dele, do Juazeiro, que é o Pimentel, para o Pimentel me levar ao padre Murilo, que era grande amigo dele, para o padre Murilo me abrir o caminho. Só quando eu cheguei, o Pimentel me apresentou. Olha, ela vem recomendada do padre Azarias, vem recomendada. O Monsenhor Murilo virou para mim e disse, por que é que eu vou abrir nada para a senhora? Pesquisador brasileiro, palavras do padre Murilo. Abre aspas, né? Pesquisador brasileiro só sabe escrever sensacionalismo e escrever mentiras. E o que tinha que ser escrito já foi escrito pelo Ralph Della Cava. Pesquisador brasileiro, eu não vou ajudar em nada. Não ajudou. Eu fui o Salesiano, eles me impediram acesso ao arquivo do padre Cícero. Eu comecei uma briga séria até o dia que eu falei, o senhor vai repetir isso? Que professor não tem acesso? Então, eu é ameaça por ameaça. Eu sou professora da maior universidade federal do Brasil, que é o UFRJ. E faço um mestrado na maior universidade do país, que é a USP. Eu vou voltar, o senhor vai me declarar isso, e eu vou abrir um processo e as duas universidades vão requerer que os senhores são uma ordem estrangeira, que detém um acervo da história do Brasil. E o senhor vai perder o acervo e ele vai para a Biblioteca Nacional. Aí ele me deu acesso, com o que eu gostei muito, com um vigia do meu lado, para eu começar a estudar o material. Esse material, o diretor seguinte, o padre Antenor, foi mais sensível. O Juazeiro não tinha xerox, nem eu tinha dinheiro. O acervo muito grande, 5 mil documentos. E o povo do Juazeiro, ninguém me deu nenhum documento. Nem Dona Amália Xavier, ninguém me deu nada.
de nada. O padre Azarias me levou aqui para o seminário da Prainha. E eu li algumas coisas que tinha lá. O chefe de gabinete do César Caos, o Martins, queria fazer um filme sobre o padre Cícero e ficou muito amigo meu. Eu juntava o Jô Soares, que fez o padre Cícero, seja toda coincidência. O que fez o padre Cícero com o filme do Helder Martins, o Jô Soares era amicíssimo meu. E agora eu estava vendo o seu filme, o filme daqui. Com o Ari Sherlock. Amicíssimo meu, foi a primeira pessoa que me entrevistou no Ceará. Foi o Ari Sherlock. Que é a cara do padre Cícero, quando tinha 70 anos. Na década anos, de 70, o Ari era meu grande amigo. Fez a primeira entrevista minha no Ceará, foi o Ari Sherlock, numa televisão que tinha aqui, não me lembro qual. E então, o Antenor permitiu que eu trouxesse duas malas de documento, e assim começou o acervo do Renato Casimiro. Uhum. Porque o Helder Martins fez tudo em cópia dupla. Eu levei as cópias que eu precisava para o Rio e dei para o Renato começar o acervo dele. E o Renato voltou com os originais para o Juazeiro, que eu já não voltei. Daqui eu já fui embora para o Rio, que eu vinha de ônibus no período de férias, que eu pesquisei 10 anos, que eu não tinha bolsa, era mãe de família, que criava muita gente em Niterói. Só vinha no período de férias fazer essa pesquisa. E qual foi a conclusão que a senhora chegou sobre o padre Cícero, sobre o milagre de Juazeiro, sobre a história de Juazeiro com essa sua dissertação? Minha pesquisa me mostrou o material que eu tive acesso, aqui eu tive acesso, mas a orientação do padre Azarias Sobreira, o padre Cícero acreditou no milagre até morrer. E ele teve o milagre da fé. Ele teve tanta certeza do milagre do Juazeiro que todo o nordestino teve certeza de que ele era milagroso. Então, porque esse é o verdadeiro milagre, né? Da fé, né? A fé. Porque o que é milagre? O que é o milagre? O milagre é uma categoria burocrática criada pelo Vaticano como exercício de poder. O Vaticano tem autoconcedido o direito, com o seu poder, de determinar se um fenômeno é natural ou sobrenatural. Isso, para mim, é uma categoria burocrática. Perfeitamente. Absolutamente burocrática. E o padre Cícero não precisa desta categoria, desse carimbo do Vaticano. Ele é o milagre do nordestino. Como que se explica que um homem perseguido pela igreja, mais de 100 anos de perseguição, com a igreja em cima, o primeiro depoimento a favor do padre Cícero é o padre Azarias Sobreira, que é santo para mim também. Hoje de manhã, meu primeiro ato foi ir ao cemitério dizer mais uma vez da minha gratidão eterna ao padre Azarias, que mudou minha vida e que, junto com o padre Cícero, me dá muita felicidade na vida. Professora, em relação a esse outro livro aqui que a senhora está lançando agora, que o nosso programa já está quase no fim, Uma Voz dos Silenciados, a senhora podia falar um pouco sobre esse seu livro aqui? Esse livro não é meu. Esse livro é sobre mim, porque o fundador da sua categoria, o professor José Marcos de Mello, fundou a Intercom. Da Intercom. Que é a maior sociedade brasileira profissional, que tem milhares e milhares de comunicadores do Brasil. É verdade. E ele, lendo o padre Cícero, lendo o Cangaço, lendo tudo que eu escrevi sobre Biapina, sobre Antônio Conselheiro, porque minha primeira produção intelectual é sobre o Nordeste, sertão, cangaço, religião popular. Antônio Conselheiro, eu sou uma grande especialista em Euclides da Cunha e no mundo sertanejo. E o José Marcos Mello encontrou nesta produção
uma das vertentes da comunicação, que é exatamente a folk comunicação. Uhum. E a folk comunicação é uma das principais vertentes da comunicação, que é uma vertente criada pelo grande comunicador pernambucano, que é o Beltrão, né? O Beltrão, Luiz Beltrão, uhum, criou essa corrente da folk comunicação. E o José Marques diz que a folk comunicação é exatamente a linha da comunicação onde um intelectual se prepara para trazer para o mundo intelectual a fala dos silenciados, os seguidores do Padre Cícero, as vítimas do cangaço, os cangaceiros, as volantes, os remanescentes de Canudos. E eu tenho uma parte da minha obra que é exatamente sobre isto. E então, sobre José Lourenço, a senhora estudou? Estudei o Caldeirão. O primeiro trabalho que eu publiquei quando eu estudei o Padre Cícero, uhum, neste livro da Simone Souza, História do Ceará, uhum, onde tem o meu primeiro artigo sobre o Padre Cícero e o Caldeirão, e o artigo do Marcelo Camurça sobre a Guerra do 14 do Juazeiro, a sedição do Juazeiro. E eu estudei nesta dissertação de mestrado A Terra da Mãe de Deus, o capítulo, eu tenho capítulo sobre os Beatos. Então eu tenho capítulo sobre Biapina, sobre o Antônio Conselheiro e sobre o José Lourenço com o Caldeirão, para explicar como o Padre Cícero cria o Juazeiro como o mundo dos Beatos. O que sobra do mundo do Ibiapina, quando a igreja vai com a polícia perseguir o mundo beato, o refrigério deles é o Juazeiro. E quem foi Floro Bartolomeu para a senhora em relação à influência dele junto do Padre Cícero ou com o Padre Cícero? Ele realmente dominava o Padre Cícero, né, do ponto de vista político? Ele não dominava o Padre Cícero. O Padre Cícero não tinha quem o dominasse. Mas ele se aproveitava do Padre Cícero? Olha, eu estudei o Floro Bartolomeu da Costa agora, no ano 2010. É por isso que eu estou no Ceará, exatamente, porque um livro que era para ter, uma coleção que era para ter sido lançado no dia 22 de julho de 2011, que se chama O Juazeiro e os Fatos do Padre Cícero, Padre Cícero, Romão Batista e os Fatos do Juazeiro, uma coleção que o Senac vai lançar esse ano. Peça o Padre Cícero, peça a Deus que isso aconteça. Dois volumes, o volume o Renato Casimiro organiza, que é a questão religiosa. E o volume 2 eu organizei, que é exatamente a autonomia jurídico-administrativa do Juazeiro, que é o volume 2. E quando eu fui designada, eu que era uma especialista na parte de questão religiosa, fui me especializar na questão política. Fiz uma pesquisa que me seduziu. Isso aqui e é bom. Aí, maravilha. Aí eu descobri o Floro Bartolomeu e vi que o Floro Bartolomeu era uma pessoa impressionante. Em 73, 74, eu jantei com o professor Raimundo Girão, quando ele me disse: minha filha, eu era uma criança quando o doutor Floro era médico em Fortaleza. E eu estava doente e o meu pai me levou para o doutor Floro. E até hoje eu sou impressionada com a gente.